disposição a palavra de Deus dizendo que você, esposa, futura esposa, tem que ser submissa ao marido em todas as coisas. Em tudo. Esse é o padrão de Deus para a esposa e a futura esposa que escolhe Jesus como a sua opção. Ou senão, não vai dar certo. Mas espera aí, pastor. E se o esposo não coopera? E quando o esposo não é crente, como é que fica? Não muda nada. Porque a autoridade vem lá de cima. Não muda nada. Toda autoridade é delegada por Deus. Até mesmo a autoridade de Satanás é delegada por Deus. Ou seja, até o próprio Satanás não age sem permissão daquele que está acima dele, que tem o poder, que é Jesus. Toda submissão vai até onde o princípio de autoridade, da autoridade de Deus, não é quebrado, não é violado. Eu vou dar um exemplo. Você que, se tem alguém aqui que tem um marido que não é crente, e chegar um dia o seu marido lhe proibir de frequentar os cultos, de vir à igreja, de qualquer atividade da igreja, você vai ser por ele proibida de servir a Jesus. Aí vai valer ser antes submissa a Jesus. Porque aí vai quebrar o princípio da autoridade de Deus. Aí é diferente. A Bíblia diz, por exemplo, vou dar um outro exemplo. A Bíblia diz que nós temos que estar sujeitos à autoridade. Mas se amanhã for feita uma lei no Brasil em que nós estamos proibidos de confessar o nome de Jesus e que estamos proibidos de pregar o Evangelho, as palmas da lei. Mais vale obedecer a Deus do que aos homens. Aí você pode quebrar o princípio da submissão quando ferir a autoridade de Deus na sua vida. Só aí. E você então vai chamar o marido e vai dizer: olha, meu marido, amo você, te respeito, tenho sido submissa a você, mas em primeiro lugar eu sou submissa a Jesus, porque eu amo mais a Jesus do que eu amo você. Outra coisa que a gente precisa aprender: quando nós amamos mais a Jesus do que amamos a nossa esposa, quando nós amamos mais a Jesus do que nós amamos o nosso esposo, tudo vai dar certo, porque nós vamos ser impregnados do amor dele. Porque ele vai fazer com que o marido ame profundamente a sua esposa. Ele vai fazer com que o marido não trate a sua esposa como um capacho, como muitos maridos estão fazendo por aí. Ele vai fazer o marido entender que ele não pode tratar a sua esposa como uma empregada doméstica. Quantos maridos estão tratando as esposas como empregada doméstica? Isso não é amor árabe. Quantos maridos estão tratando seus esposos como simples babás de seus filhos? Por isso que muitos casamentos estão sendo desfeitos, muitos maridos estão aí entrando em experiências extraconjugais, muitas mulheres estão decepcionadas com os maridos e entram também nessa fraqueza. Ou elas, quando não entram, se anulam como esposas. Marido que proíbe a mulher de ser fiel ao Senhor, isso vale também para os maridos crentes que têm atitudes iníquas. Vai sofrer as consequências. Então,
Então chama o marido, diz: olha, eu vou ter que quebrar agora essa minha vida inteira de submissão a você, porque eu não posso deixar de servir. Ah, Jesus. Se houver resistência, pode aguardar em oração, que Deus certamente agirá. Ele continua sendo o mesmo que disse: agindo eu, quem impedirá? Ele é o mesmo. Afinal de contas, a Bíblia diz: se Deus é por nós, quem será contra nós? Nem o seu marido pode ser contra você, e nem a sua esposa pode ser contra você. Veja, olhe para ela primeiro como sua esposa e depois como mãe dos seus filhos. E depois como futura mãe dos seus filhos. Mas olhe primeiro essa mulher como a sua esposa. Porque se você não fizer isso, você não vai ser o marido que opta por Jesus. Esposa, seja submissa. Agora, o marido que ama o amorar, qual é a esposa que pode ser submissa, assim, não é mesmo? Deus é sábio. Deus é sábio. Deus coloca sobre o marido a obrigação de dar esse amor que vai botar a mulher tontinha por ele. Ela vai ser submissa a ele, porque ele a respeita, ele a ama, ele cuida dela. A Bíblia diz aqui, o Deus diz que tem que cuidar dela, cuida do seu próprio corpo, igual o marido que não vai cuidar do seu próprio corpo. E eu vim nessa noite para dizer isso. Maria, ame a sua esposa. E se você não está amando a sua esposa, segundo o amor ágape, você precisa se concentrar hoje, agora, para que você não tenha dissabores depois. Talvez Deus está te dando essa oportunidade hoje em você, diante do Senhor. Senhor, eu não tenho amado a minha esposa, eu não tenho respeitado a minha esposa. Talvez você não tenha sido sincero, fiel com a sua esposa. Esse é o momento de você falar assim: tem misericórdia de mim. Me enche desse amor para que eu possa amar a minha esposa. Se você, esposa, não tem sido a esposa segundo o coração de Deus, e você sabe se tem sido ou não, agora é hora de se consertar com o Senhor. Eu tenho certeza que a igreja aqui não escolheu essa divisa por acaso. Seu lugar na minha frente, renovando o seu pacto. Eu não tenho sido marido segundo o coração de Deus para minha esposa, ou eu não tenho sido uma esposa submissa. Sai do seu lugar corajosamente, vem aqui à frente, e com essa atitude você está dizendo: eu quero renovar hoje o meu compromisso com a minha esposa, eu quero renovar hoje o meu compromisso com o meu marido. Eu quero ser um homem que ama segundo o coração de Deus. Eu quero ser uma esposa que ama e é submissa segundo o coração de Deus. Eu desafio você a fazer isso. E se o seu casamento estiver aqui, maravilha, aleluia. Se estiver bom e você quiser renovar para que continue melhor ainda, pode ver. Vamos orar nesse momento. Se alguém quer fazer uma renovação do seu pacto de
sai do seu lugar. Pode vir, o marido vem, se a mulher tiver, vai vir, ela vem, vai te acompanhar. Eu quero orar, vamos todos orar aqui no canto. Pode sair do seu lugar, meu filho, eu quero orar por você. Assim não, eu vou saber se ninguém vem, eu não estou querendo forçar que ninguém venha, não. Se você não vem, eu vou entender que o seu casamento está uma beleza. Aleluia. Amém. A ideia é que o casamento seja mesmo nas graças do Senhor. E não precisa de vir aqui só se você vai pensar, eu estou indo lá na frente, eu estou dizendo que estou sendo infiel com a minha esposa. Não é isso, não. Se você quer renovar o seu compromisso, às vezes você não é infiel com a sua esposa, mas também não ama o que ela precisa ser amada. Talvez você é um marido que isso significa que você é o marido que trai a sua mulher, nem você é a mulher que trai o marido, não. Mas não se traiu a mulher, nem se traiu o marido para ser um péssimo marido e uma péssima esposa, não. Tem muito jeito de ser péssimo marido e péssima esposa. E muitas vezes Deus deixa de abençoar a sua casa por causa disso. Vou pedir os irmãos que fiquem de pé. Nós vamos orar. Se você quer vir aqui à frente, pode vir. Eu vou pedir que a minha esposa venha aqui à frente. Eu quero renovar também meu pacto com o Senhor. Meu compromisso de ser. Às vezes eu entendo que não sou o marido. Às vezes eu dou uma saída fora e ela me puxa a orelha. Eu puxo a orelha dela também. Né? Vamos orar, colocando Deus em nossas vidas. Nós temos que. A Bíblia diz que o nosso alvo é Jesus. E a Bíblia diz que Jesus é a perfeição. Então nós temos que perseguir este alvo que é a perfeição, que é o Senhor Jesus. Pai amado, muito obrigado, meu Deus, porque a tua palavra ela é clara, a tua palavra não nos deixa dúvidas. E a tua palavra, Senhor Deus, ela tem esse poder de penetrar a nossa mente e descer para o nosso coração e produzir vida. Obrigado por essa noite, obrigado por esses casais que estão aqui à frente, meu Deus, renovando o compromisso de esposa e esposo, renovando o marido, colocando diante de ti o desejo de amar mais intensamente, o amor ágape, amar mais intensamente a sua esposa, sendo o marido cada vez mais segundo o teu coração. Amém. E a esposa aqui também, meu Deus, está renovando o seu compromisso com o seu esposo. E se submissa, assim como é submissa ao Senhor Jesus. Amém. E de amar o esposo e de se entregar totalmente a ele em todas as coisas, porque é o que diz a tua palavra. Muito obrigado, Deus, porque tu és o Deus direto. Tu és o Deus que fala sem rodeios. Nós te louvamos por isso. Tu não és um Deus do engano. Tu és um Deus que diz com clareza aquilo que nós precisamos aprender. Muito obrigado por tudo nessa noite. Em nome de Jesus. Amém. Amanhã eu vou falar para pai e para mãe. E no domingo eu vou falar para filhos e irmãos. Então se eu puder trazer pessoas amigas, amanhã, ou algum membro da igreja que não veio, algum casal que não veio, alguma família que não veio, dá uma telefonada, fala bem amanhã, porque amanhã a gente continua, tá bem? Amém.